hoje, pessoal, eu sou o Arctic Thunder, sejam muito bem-vindos ao meu canal e este é mais um episódio de CM0102 com o nosso mítico Braga. Nós no episódio anterior começámos a terceira época, não começou nada bem, perdemos a qualificação para a Champions, perdemos a Supertaça contra o Sporting e o primeiro jogo contra o Leiria foi muito apertadinho. Entretanto, já foi sorteada a primeira eliminatória da Taça UEFA, vamos jogar contra o Groklin, um clube polaco, e o jogo é já hoje, 11 de setembro. Entretanto, também vendi aqui o João Paiva por 1.300.000, é sim, um grande preço, digo eu, 1.300.000, acho que foi muito bom, pessoal. E agora o que vamos... Porquê que estão inelegíveis? Espera aí. No... Rael Rayado não foi inscrito para jogar nas competições europeias. Como assim não foi inscrito para jogar nas competições europeias? Estão a gozar comigo, não estão? Aí agora estou lixado, pessoal. Bem, vamos ver como é que está a nossa equipa. O Pinheiro, Tito, Mexes, Raio Piroja, Paulo Ferreira, Costinha, Silas, Carlstrom, Carlos Martins, Tsigalco e Tom Madeira. A ser esta é a equipa que vamos levar para o jogo contra o Groklin, e o jogo é fora à primeira mão. Vamos ver como é que corre, pessoal. E o meu objetivo agora é ir o mais longe possível aqui na Taça UEFA. Eu acho que pelo menos nos quartos de final era muito bom. Penalti, Tom Madeira já converteu, fantástico. E bora equipa. Não? Não querem marcar mais? Mais um, bora mais um. Não? Ok, está um jogo muito equilibrado pelo que eu estou a ver. Mais um gol, Silas, mas foi anulado. Oh caraças. Bora de Cigalco. Então, como é que isto vai? Ah, bom, Silas agora a marcar finalmente 2-0 e acho que já está um resultado muito bom para um jogo fora, pessoal. Parece-me. Se eles não marcarem, melhor ainda. Mas está um jogo muito equilibrado, como podem ver. 10 remates para nós, 7 para o Groklin e não está nada fácil. Nossa equipa, é preciso trocar alguém? Filipe Mexes, Raio Piroja, Tito... Está tudo em ordem, nós temos quem? Quaresma, Tiago, Paulo Gomes, Ricardo Costa. É, acho que não é preciso trocar ninguém, pessoal, por enquanto. O título já levou um amarelo. Parabéns para ti, Tito. Está completo. Pronto, tinha de ser. Lantei, décimo gol desta época. Ganês. Vamos dar aqui uma observada no bicho. Eles que não empatem, se faz favor. Vamos pôr aqui o Unai Quezada. Trocamos com o Carlstrom. Se ele quiser entrar, o Unai Quezada. Carlstrom, oh, obrigado. Tom Madeira ou o Tsigalco. Tsigalco está a jogar bem. Vou pôr o Carlos Martins no lugar do... O Quaresma no lugar do Carlos Martins. E vai entrar o Tiago ao lugar do Silva. Olha, trocamos o meio campo inteiro. Pronto, fantástico. Ui, que isto está apertadinho. Estou a ver eles a rematar muito e já conseguiram passar-nos à frente. Só fizemos 2 remates nesta segunda parte. Foda. A sério, Braga. Vocês estão a gozar comigo. Agora mais um gol. Ai, a sério, a ganhar 2-0. Opa, por amor de Deus, por amor de Deus. Aí, ó pessoal, isto não está nada fácil. O Braga está uma lástima. Bem, vamos já para o próximo jogo contra o... contra o Maia. Já pus aqui o Rayad a jogar. Raio Piroja está convocado. Vamos levar aqui, se calhar, o Joffre. Vamos lá para o jogo contra o Maia, pessoal. Bora lá. E aqui estamos nós, pessoal, para o jogo contra o Maia.
O Maia é uma equipa complicada. Eu acho que a época passada eles, mesmo no fim, conseguiram empatar connosco 1-1, fora também. E foi um jogo complicado, na minha opinião. Portanto, vamos ver o que é que podemos fazer aqui. Eu, se calhar, vou levar aqui o Viana também. E Pedro Mendes está lesionado, Derlei não, Quezada fica. Ok, bora, vamos já para o jogo e vamos ver o que é que conseguimos fazer. O Praga está num momento de forma péssimo e já estamos a perder, pessoal. Já estamos a perder 5 minutos de jogo e já estamos a perder. Não estou a perceber o que se está a passar aqui com o Braga, pessoal. Equipa campeã, penalti, 2-0, fogo. Equipa campeã e bora. Vamos jogar assim. Quem é que eu vou pôr? O Viana. O Viana no lugar do Costinha. Faz assim, assim e está feito. Está muito complicado, pessoal. Bora, equipa, bora! Tática Braga. Não, tática do Braga. Vamos fazer assim até. Vai sair o Silas, Karlström, raiado ali para a esquerda. Vai entrar o Todorov, ao lugar do Silas. E eu acho que o Felipe Mexes, vou-lhe dar um tempinho no banco, pessoal. Ele não tem estado a fazer exibições boas. Está muito difícil. Não, não, nem um golo vamos marcar aqui ao Maia. Nem um golo, pessoal. Nem um golo. Foda. É isto que me irrita, pessoal. É isto que me irrita. Estou-me a irritar bastante aqui com o FM. Com o FM, com o CM. Não, Costinha tem que ficar. Vou passar a jogar só com um ponto de lança que é o Tom Madeira. E ali vai jogar. Oi. Bolas, não era isto que eu queria fazer. Não era isto que eu queria fazer, pessoal. O que é que se passa, Braga? O que é que se passa, Braga? Não percebo. Nike Quezada, tu vens. Nike Quezada. Vamos pôr o Carlos Martins ali no lugar do Sigal, mas o de Sigal que vai jogar, não é mesmo? Pronto. Acho que é isto, pessoal. Vamos ver como é que corre o próximo jogo contra o Paços de Ferreira. Mas podem ver, 3, 6 jogos, 5 derrotas, pessoal. 6 jogos, 5 derrotas, só uma vitória. Não percebo. Não percebo. Vamos lá ao próximo jogo. Pessoal, vamos para a terceira jornada aqui da Liga Portuguesa. O Maia já ganhou o jogo deles. Tem 9 pontos em 3 jogos. Está a fazer um arranque estupendo. E uma coisa que eu reparei aqui agora foi, nós em 3 jogos de campeonato foram todos fora. Ainda não jogámos em casa. E se calhar também está um bocado a afetar a equipa, pessoal. Cheira-me, cheira-me. Mas vamos lá ver como é que a equipa se porta lá na Mata Real. Vamos ver, bora. Vamos já para cima deles. Aí esqueci-me de tirar o Mexes da titularidade, pessoal. Que azar do Silas. O Silas também não está a jogar muito. Bora, equipa, bora! Não estou a perceber. Não estou a perceber. Silas, vais bazar, vai entrar o Quaresma. E vamos fazer isto assim. E se calhar pode entrar o Nai de queijada. E fazemos isto. Bora. Não. Oh, Braga, pá. Braga. Vamos só marcar um golinho. Basta um golo, Braga. Vamos ter que arriscar, não é? Costinha vaza. Estava a fazer um grande jogo por acaso. E bora, bora, bora. Só um golinho, só um golinho, só um golinho.
Nosso, não do Paços. Yes! Tomadeira! Oh yeah! Não empatem, não empatem, não empatem. Bem, o Pinheiro. Bora, bora, é defesa. Pessoal, que sofrimento que está aqui a ser o Braga. Que sofrimento está aqui a terceira época no Braga. O início está a ser bastante complicado. Bem, bora lá. Vitória por 1-0. O Pinheiro foi o homem do jogo. Nota 9. O homem tentado a defender muito. E graças a Deus. Mas é assim. Estamos muito mal, pessoal. Estamos muito mal. Vamos já para o jogo contra o Groklin. Jogo complicado. Infelizmente o Rayado não pode jogar. Eu não sei o que é que eu fiz aqui. Já não me lembro. Mas a verdade é que ele não pode jogar. Vou tirar o Silas e vou pôr o Joffre. É isso. Vamos já para o jogo decisivo e o último jogo aqui do episódio contra o Groklin. Temos que passar a primeira eliminatória, por amor de Deus. Bem pessoal, estamos aqui prontos para o último jogo do episódio. Um jogo decisivo já no início da época. Para tentarmos passar a primeira eliminatória da Taça UEFA. Contra o Groklin. Eu fiz aqui uma alteração à tática. Vamos jogar num 4-4-2 de losango. Vamos ver o que é que dá. Quaresma à direita, Joffre à esquerda. E coloquei novamente o Tsigalco a titular. Se calhar vou trocar o Tsigalco por Tom Madeira. Vamos ver. Bora lá já para o jogo. E temos que ganhar. Bora Braga. Bora grande Braga. Se quiserem, obviamente. Se não quiserem, também não vou forçar muito. É, o Braga parece que não quer. É só precisamos de um golinho. Não? Não querem? A sério? Bora lá equipa. Nem um remate a equipa fez, nem um remate. Bora lá, bem Tito. Só mais um, caroças, pá. Vamos trocar isto. E agora vamos pôr aqui o Carlos Martins no lugar do Costinha. Apesar do Costinha estar a jogar bem, mas não me interessa. Bora, bora. Tem que fazer alguma coisa para ganhar isto, pessoal. Oi, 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 oi. 10 minutos, 10 minutos. Bora, bora, bora. Vamos fazer assim. Equipa a atacar, boé. Bora, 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 pessoal. Não. Somos péssimos. Eu tirei o meu melhor jogador. Eu não fiz substituições. Só alterei a tática. Pessoal, foi péssimo este episódio. Péssimo, péssimo, péssimo. Ao nível do episódio anterior. Mas este ainda pior. Ai, ai. Parece que a Europa não é aqui com o Braga, pessoal. Parece. Bem, obrigado por terem assistido. Eu estou um bocado triste. Próximo episódio vamos ter 4 joguinhos. Varzim, Benfica, Boa Vista. Estes 3 em casa e Setúbal fora, pessoal. Então espero que tenham gostado. Ou não, eu não gostei nada. Nós vemos no próximo episódio. Portem-se bem.